Olá, bom dia! Bom dia para vocês, né? Hoje é sexta-feira. Tia Eliane vai aqui gravar mais um videozinho com a explicação para vocês da letrinha L, mais um som da letrinha L, não é? E nós estudamos o L inicial das palavras, não é? Palavras com a letra L, né? Lápis, né? Lua. Agora nós vamos conhecer outro som da letra L. É o L com som de U, não é? Ó, a tia escreveu aqui no quadro para vocês, ó. Au, el, il, ou, u. Maiúsculo, né? E nós usamos letras maiúsculas para nomes de pessoas, cidades, países, não é? Início de frase. E o AU com L minúsculo é AU, EL, IU, OU e U, certo? Que podem escrever essas palavrinhas com essas letrinhas no início da palavra, no meio da palavra e também no final. O L com som de U, tá certo? Então, tia Eliane trouxe aqui um textinho, certo? Que vocês já conhecem esse textinho, não é? O gênero textual anúncio, não é? O que é um anúncio, tia? O anúncio é quando eu quero vender algo, trocar algo, né? Um telefone, um carro, uma moto, uma bicicleta. Eu vou anunciar, não é? Vou fazer um anúncio de vende-se, de troca-se, não é? Esse aqui é de vende-se, né? E vai fazer a leitura para vocês, tá? Vende-se. Vende-se almoço, prato feito e marmita. Valor, R$15. Falar com Olga, não é? Falar com Olga. E aqui está o telefone da Olga, ó, 0707-7777. Pronto? Aqui no nosso anúncio, no gênero textual, né, que os gêneros textuais são os textozinhos que estão ao nosso redor. Né? Gênero textual é um texto que nos passa alguma informação, tá? E aqui nesse anúncio, né, de vende-se, o que é que está sendo vendido? O que é que está sendo vendido? Almoço. Repete aí. Almoço. Vamos circular a palavrinha almoço. Ó. Almoço. Almoço, ó. Começou com au, ó. A L com som de U, ó. A vogal A, mais a consoante L, au, né? Falar com quem? Quem é a responsável, não é? Com quem você vai falar lá para comprar comida? Então, falar com Olga, ó. Olga, tia Eliane vai circular aqui, Olga. O-L, né? O com som O-L. L com som de U, não é? Maiúsculo, ó. A tia usou aqui, circulou. Então, aqui no nosso anúncio, no gênero textual anúncio, né? De vende-se, né? Encontramos duas palavrinhas com ao e ou. Mas como a tia já falou para vocês, as letras são mágicas. Elas fazem muitas palavras, não é? Com ao, el, il, ou e u. Não é diferente. Elas também formam muitas palavras, tá? E a tia vai escrever aqui para vocês algumas, tá certo? Para vocês começarem a fazer a leiturinha dessas palavras, tá? E guardar na memória, tá? Tudo que a tia explica tem que guardar na mente. A gente tem que guardar na mente, não é? O sol, ó, sol. O sol brilha todos os dias para nós, não é? Sol, ó, a palavrinha sol. Sol.
O final, ó. Sol, não é? Vamos escrever novamente a palavrinha almoço? Como é que eu escrevo almoço, ó? A-L-M-O, só, C cedilha, ó. Almoço. Vamos escrever o nome da Olga, ó. Olga. Ol, maiúsculo, que é nome de pessoas. Olga, o G e o A. Olga, não é? Sol, almoço, Olga. Quem sabe mais me dizer o nome com a letrinha El? Ó, Elma. Elma. El, L, Ma. O M e o A. Elma, não é? Com Il maiúsculo, ó. Ilma. Ilma, não é? Vamos agora fazer no final da palavra, ó. Raul. R-A-U. Ó, o U no final, minúsculo, certo? Mel. Quem gosta de mel? É doce como mel, ó. Mel. Mel. Carretel. K, seio a K. Ré, R-R-E. Tel, ó. Carretel. Outra palavrinha, ó. Caracol. K, o seio A. Ra. Col. Caracol. Adoro comer pastel. Ó, que delícia. Paz. P-O-A-S. Paz. Se eu não colocar a letrinha S, vai ficar patel. Fica errado. Então a palavrinha é pastel. Não é? Vamos ler de novo as palavrinhas? Sol, almoço, Olga, Elma, Ilma, Raul, mel, carretel, caracol, pastel, certo? A tia vai confeccionar um livrinho com mais palavrinhas e vai fazer um novo vídeo para vocês, tá certo? Capricha aí na leitura!